coisinha aí, hein? Rapaziada, agora vai sair o carro que eu vim aqui pro rolê, que é do meu pai. É o carro mais top do rolê, mais baixo do rolê. Engole a maioria desses que passou raspando aqui. Olha aqui, ó. E detalhe, rapaziada, é uma Cherokee com motor V6, tá? Cuidado pra não raspar embaixo. Vai raspar, vai raspar, vai pegar. Esse é meu pai, velho. Que orgulho. Olha o guy, olha o guy. Fala, rapaziada, começando mais um vídeo top aqui no canal. Vocês estão ligados que essa série tá bombando, é a série gringa que a gente trouxe, que é o Cars Living Car Show ou Car Meeting, depende de como você quer falar. E eles gravam os carros saindo do evento. A gente gravou um, rapaziada. Foi a maior retenção da história do canal. A minha retenção média, é o tempo que a galera fica assistindo, porque todo mundo amou. Aí depois a gente fez outro que já saiu, onde o Nissan Silvia S14, que já é raríssimo, tem um motor de Zeto, que é o único no Brasil. Ele ainda, rapaziada, com neon, saiu de lado, fazendo drift. Deu borrachão e saiu de lado. Foi a coisa mais linda. E agora estamos aqui num evento chamado Lineup Station, onde eles pegam aqui carros rebaixados na maioria e colocam na grama, colocam aqui na estação de trem, porque é uma estação de trem abandonada. É muito louco, tem muito carro baixo. Tem até os carros dub, olha lá. Aquela é dub raiz, tipo Midnight Club mesmo. E a gente vai gravar pra vocês tanto esses carros assim, socados, quanto os carros potentes saindo também, porque teve até borrachão já hoje. E ó, o pessoal monstrão lá. Opa! Falou! Te convido a assistir o vídeo até o final, porque tem muito conteúdo diferente. Tem todo tipo de carro. Mustang dando borrachão, BMW, tem golzinho, ó. O Opala saindo de lado, o bagulho tá da hora. Deixa aquele likezinho pra fortalecer o canal, que ajuda demais. E ó, você gosta de carro? Não tem como não se inscrever no canal, velho. Todo dia tem vídeo novo com muito carro bonito, rapaziada. Muito carro bonito. É arrancada, é drift, é saída de evento, é Project Cars. A gente grava todo tipo de conteúdo diferente. E pra finalizar minha introdução, pega essa jeta maravilhosa que o Pastorani gravou. Opa! Que é europeu? É o estilo deles, ô imbecil. A piada tá ótima, que eu tinha a patada muito de graça. Você é muito filho da puta, porque eu também não sei porque que estilo euro. Aí eu fui perguntar na humildade e você respondeu. É o estilo europeu, caralho. Estilo europeu. E se eu quiser falar que estilo japonês, estilo... é japonês. E se eu quiser falar que é africano? A gente vai rir porque você não sabe do que fala. Mano, seu. Opa!
As é acessório, irmão. Tá vindo Mercedes. Não, tá vindo uma BMW ali, ó. Mano, Mustang. Essas caminhonetes, duas já, iguais praticamente. É uma S10. S10, é, você entendeu, essas caminhonetes. Mano, e mano, muito carro socado, viado. Só as e acessórios pra galera aí, ó. Sem para-choque nenhum. Boa, boa. É abaixado também, né? Eu tô bebendo mal ali. As minas representando aí, pai. Com certeza, ganha de todos, todos, todos. Tá ligado que o assobio foi pra mim, né? E a rinchada de burro foi pra você, claro, né? Claro, esse bumbum aí, todo mundo quer. Você me respeita, rapaz. Opa! Tá muito alto ainda, pô. Dá pra baixar mais, hein? Dá pra baixar mais uns 50 centavos aí. Dá mais 50 centavos, sempre dá. Rapaziada, desculpa, mas eu não consigo, velho. Eu vejo esses bagulho, esses gols travando, desses... Foi o Santana que passou raspando aqui? Foi, o Santana. Santana, raspando tudo, velho, me dá uma agonia, velho. De verdade, rapaziada, meu bagulho é pilotar, mano, é drift, é arrancada, é top speed. Aí você vê os caras raspando o carro, velho. Que é cultura, tá ligado? Barbadora, velho. Eu fico agoniado, mano, não sei se vocês ficam agoniados. Imagina, velho, o maluco cantando pneu e o bagulho sai do lugar, velho. Tá porra. Ah, mas você vai acostumar. Você vai acostumar quando tiver minha Saveiro, você vai ver só. Você vai ter sua Saveiro e eu vou ter meu Civic. Então, você vai ficar andando na minha Saveiro. Não, eu vou te esperar no lugar, porque eu não vou ficar te esperando. Eu vou embora. Eu tenho carro rápido pra ir rápido. Eu tenho carro rápido pra desfilar. Na semana eu tô aí. Ah, tem um pé aqui, ó. Tchau, tchau.
agora me fala, qual geração que é essa então? G6. G5. Tava indo bem, até você falar as merdas que você fala. Meu Deus do céu, eu vou chorar, velho. Nossa! Ô, amigo! Mano, eu te amo, velho! Olha isso, mano! Oh, não, pera, calma. Nossa, olha aquilo, viado. Ô, viado, na moral, pra mim que gosta de carro de performance, né? Ah. Não tanto de carro rebaixado. É uma agonia que vocês não. Mano, vocês não imaginam a agonia que é um bagulho desses. Eita porra! Tá mal frequentado. Traz. Faz o Santa. Faz o Santa. Olha a ponteira daquilo ali, velho. Opa. Tem uma coisinha aí, hein? Doidão, né? Mais louco. Gostoso! Você viu, a gente tava até conversando também, porque o carro dele não tá blocado, tá soldado, não tá nada. Aí ele dá borrachão, aí só vai o lado que tá com menos tração, no caso a direita, porque ele é descido. E é esse aí, pelo menos o adesivinho ali, a bad. Os par, pai. Raiz, caralho, Vai lá, faz bonito, faz seu nome. Ô, Leandeira. Opa! Vamos lá. Dá o bato usando o caminhão da live. Veio a mó cara de ladrão. Como é que é? Rapa, calor do caralho. Sem saque, deixa eu fumar. Passa a bola, arrumar. A cara do freio da Blaze. Hoje ela quer tá do lado. Acelerando de Lindo! E aí, fi? Bora botar os picão pra rodar, caralho. Tá igual eu, não anda. Falou, mano. Essa hora vem mais muita pensão, galera. Agora pouco, sabe, Rô? O quê? Passou um Honda agora por quê? Eu não vi. Aonde? Aqui, ó. Ah, vai tomar no cu, Gustavo. Que otário, velho. Aí, ó. Eita, pô! Opa!
Aquele carro que entrega pão lá onde eu morava. Carro de entrega pão. Só imagina entregar pão assim, você é pro caralho. Opa! Não, mas isso aí. Eu ia comprar pão com você. Rapaziada, agora vai sair o carro que eu vim aqui pro rolê, que é do meu pai. É o carro mais top do rolê, mais baixo do rolê. Engole a maioria desses que passou raspando aqui. Olha aqui, ó. Essa lente tá em mundo, velho, dos detalhe, rapaziada, é uma Cherokee com motor V6, tá? Ou 6 cilindros, não sei. Não sei se é RP ou se é. Oh, onde que ele vai? Ué. Meu pai provocando todo mundo, né, velho? Cuidado pra não raspar embaixo. Vai raspar, vai raspar, vai pegar. Vai, vai. Esse é o pai do. Esse é meu pai, velho. Que orgulho. Olha o guy, olha o guy. Ele gosta de carro alto, eu gosto de carro veloz, barba, gosta de carro baixo. Todo mundo se dá bem. Olha que retardado. O pai é calçada, pai. Você já é o senhor, você já é avô. Eu não machucando, tem pra defender os pedestres aqui, ó. Pra defender. Tranquilo? Como você está? Opa, satisfação eu te ver aqui, hein, velho. Tudo bom? Vai, oba! Você de ajuda? Tá tranquilo. Faz um zerinho pra nós aí. Ah, faço. Dois. Tá dando uma volta, hein? Dá de volta, não pode. Opa! Aí é o brabo. Alô? Valeu. Agora, por que ele tava sem um banco do passageiro e a mulher teve que ir no banco de trás, eu nunca vou entender. Dá um ligue no detalhe só. Calma aí, viado, calma aí. Dá um ligue. Olha só. Não tem farol, o que, que a gente faz? Usa a roda mesmo. Coloca, hein, chefe? Esqueci a vela. Oh, ah, esqueceu? Esqueci a vela do farol.
Vamos pra nós. E assim vocês conseguiram ver 40 quilos de torque junto. Que a vegana é do velho maluco. Ó, ó. Tá bom dia, filho. Deus te abençoe. Valeu, boa viagem. Pra mim, o Cauê foi do evento, velho. Opa! Parabéns pelo carro, viado. Vai pro Deus. Olha lá, do nada. Imagina o botão. O carrinho ali não lembra aquele Subaru da WRX SD? Parece que tá dando curto ali no poste, né? Aquele ronco lá é o mesmo que você tinha. Escapamento na lateral. Você viu? Editor, coloca em zoom no replay. Aí, ó. É de menino, hein? O maluco foi querer tirar o motoqueiro, tomou umas roncadas na orelha pra ficar esperto. Foi querer crescer só porque era mina, se fudeu. Também não perde uma, hein, velho? Fazer o quê?